O anúncio foi feito durante esta reunião do governador do Paraná com representantes da Segurança Pública do Estado, como Defesa Civil e Corpo de Bombeiros. No encontro foram apresentadas as ações programadas para os próximos dias. O recurso, neste momento, será repassado a 13 municípios com decretos de situação de emergência homologados pelo Estado e que têm pessoas desabrigadas ou desalojadas. Há outros 10 municípios em situação de emergência no Paraná, mas sem famílias nessas situações. Nós estamos agora também, através da Secretaria da Família, encaminhando e liberando mais um milhão e 600 mil reais para os municípios afetados para o atendimento e compra de higiene pessoal e também produtos de limpeza para aqueles que já podem é, voltar para sua casa ou que vão voltar nos próximos dias para fazer toda essa reestruturação do retorno para casa, as limpezas nas suas moradias e também o trabalho do comandante dos bombeiros né, reforçando toda essa equipe. É, segundo o coronel Melo, né, que é nosso coordenador aqui no momento é, da Defesa Civil, ainda nós teremos alguns dias é, de problema, de incômodo né, com as chuvas porque... É, aquilo que está para ser é, que vai ter de chuva aqui na, no Paraná ainda vai afetar em especial a cidade de União da Vitória. Né? Não a ponto de aumentar muito a área lagada. Mas sim ainda, como eu disse, retardando para que o retardando o tempo do nível baixar. O governador destacou o trabalho conjunto desenvolvido pela Defesa Civil, Corpo de Bombeiros, equipes municipais e voluntários. A Defesa Civil é um trabalho fantástico, trabalhando 24 horas, Corpo de Bombeiros também, é, Polícia Militar que já faz o seu trabalho diário, mas muito voluntário. Ontem eu encontrei em São Mateus é, dezenas de mulheres. De forma voluntária, trabalhando, fazendo toda a separação das roupas. É, voluntários, clube de motos, por exemplo, fazendo a distribuição de cestas básicas no interior, né, na parte da zona rural. Nós tivemos ali muita gente também com o próprio caminhão ajudando a prefeitura a fazer mudanças para tirar dali, levar para ginásio, levar para a escola. Então essa é uma somatória. É, e acho que essa é uma característica do paranaense, né? de ser solidário, de ser parceiro, de ser humano acima de tudo, de nos momentos mais difíceis a gente se unir.